E aí galera, que está lá, bem-vindo de volta mais Conquistador Plants vs Zombies, o lugar onde eu não rego as minhas plantas porque eu sou do mal. É bem que meu médico falou que eu não posso fazer risada do mal. Ah, ok. Nós vamos continuar o modo puzzle. Nós vamos começar o iZombie. Como o iZombie funciona? Bom, Dave, eu tenho certeza que tu vai explicar pra gente. Ah, esses zumbis me pediram para ajudar eles a invadir a sua casa. Eu disse pra eles que estaria ok, contanto que nenhuma planta fosse ferida. Então eu botei um monte de papelão no seu jardim. Divirta-se. Ah, ok. Muito obrigado, Dave. Então agora nós estamos ajudando os zumbis. Mas o quê? Mas o quê? Exato. Então vamos começar botando um balde aqui na frente, porque tem praticamente só girassóis aqui. Ah, quando tu come girassóis, tu ganha sol. E esse sol tu usa pra comprar zumbis. Ou vou botar um zumbi barato aqui na frente só pra servir de sacrifício pro squash. Vou botar outro balde aqui embaixo. Ok. Ah, mais um zumbi de sacrifício aqui. E outro balde. Beleza. Aqui dá pra botar um futeboleiro. Zumbi de sacrifício. E um futeboleiro. Maravilha. Isso deve dar conta de tudo. Daí o objetivo é comer os cérebros que estão aqui atrás. Então nesse puzzle tu tem que atravessar todas as fileiras, não adianta só atravessar uma delas. Então tem isso. Que nem o Vase Breaker, essas primeiras fases vão ser bem fáceis, mas vai complicando com o tempo. Se bem que eu lembrava de Vase Breaker ser mais difícil, então talvez isso aqui também não seja tão difícil assim. E o último cérebro foi comido. E a gente ganha um diamante pra cada um, o que é consideravelmente mais dinheiro do que a gente ganha no outro. Oh, oi! Oi! Olha só, um achievement inesperado! No Fungus Among Us! Olha só, completar uma fase noturna sem usar nenhum cogumelo. Olha só, que coisa, não? E eu desbloqueei um outro nível. iZombie 2! Olha só, que coincidência. Ok, vamos botar uma porta aqui. Que essa porta é super resistente e eu não fico lento. Vou botar um balde aqui. Porque a porta não me protege contra espinhos, mas o balde sim. O balde protege, por algum motivo. Aqui, balde aqui. Essa porta vai aguentar até chegar no final, né? Eu espero que sim. É, beleza. Aqui, botar. Talvez uma porta na frente e um balde logo atrás. Porque eu não sei se a porta vai conseguir passar. Ah, claro que o balde é desacelerado. Bom, até é bom que o balde seja desacelerado. Que daí ele não toma mais tiros. E vamos ver. Ah, não, o cara da porta sobreviveu um espinho. Eu acho que eu nem precisava ter posto esse balde ali. É, agora já foi, né? Vamos ver se a gente consegue fazer o mesmo feito do outro vídeo e fazer todos os iZombies de uma vez. Can you dig it? Vamos ver. Ah, podemos colocar você aqui. Vai ser muito efetivo. A gente só tem que esperar ele chegar até os girassóis pra comprar alguma outra coisa. Vamos lá. Vai lá, meu filho.
Vai lá, come esse fogo. Come esse fogo. Daí agora tu pode cuspir o fogo de volta. I spit hot fire. Vai lá. I spit hot fire. Ok, sol delícia. Maravilha, vamos usar um zumbi de sacrifício aqui. Vou botar outro mineiro. Ok. Aqui nós temos um problema, porque ele vai atirar para trás, então eu não posso colocar um mineiro aqui, que senão ele vai morrer. Então talvez eu tenha que fazer uma coisa. É, eu vou ter que. Bah, eu não posso nem colocar um zumbi de sacrifício pra ir no. Na mina, porque ele vai morrer antes de chegar nela. Então acho que eu vou ter que sacrificar um balde. Como isso aí? Bem. Espera ele avançar. Já manda outro. E um mineiro aqui pra finalizar. Ah, e agora eu tenho que mandar eles ir comer os cérebros, é verdade. Os mineiros não comem os cérebros. Eles só vão embora. Eles ficam caminhando o resto da eternidade com a picareta deles. Ok. Olha só. Todos esses cérebros. Delícia. E vamos botar um zumbizinho aqui. Só pra já ir acelerando. Corre, zumbi! Corre! Mais rápido! Usa esse teu pé torto aí. Mostra pra que tu veio. Tu tem pernas muito finas. Agora que eu percebi, esses zumbis têm pernas muito finas. É por isso que tu não pula o dia da perna, cara. Não pula o dia da perna. Não faz isso. Maravilha. Agora, eu tô recebendo muitas notificações no meu celular. Ok. Ah, ok. Mais um nível. Totally nuts. Ok. Tá, esse já é um design mais inteligente. Botar defesas. Ah, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar um cara da escada aqui. Que só tem um peacekeeper defendendo. Então eu consigo comer essa flor rapidão. Talvez eu sobreviva. Aham, beleza. Então essa aqui já tá de boas. Botar outro zumbizão da escada aqui. Eu não sei se ele vai sobreviver um. Não, vai sim, vai sim. Aqui tá de boa. Botar tiozão da escada aqui. Vai comer isso aqui. Ele não vai sobreviver dois, então vamos botar um balde já pra dar continuidade no trabalho aqui. Olha só que maravilha. Ainda pode usar o corpicho dele como escudo. Talvez eu pudesse ter posto só um zumbi normal ali, mas. É. Agora já foi, né? E já tacar um balde. Taca o balde. Uso o corpite de escudo. Maravilha. E não faz diferença porque ele não atravessa todos os zumbis, então já ataco o balde junto. Vai lá, força. Trabalha em equipe. Quem será que termina primeiro? Ah, é. Muito bem, muito bem. Totally nuts. Eu adoro que mesmo com a escada na cara, as nozes continuam super felizes. Eles são tipo, yeah! Eu queria estar fazendo isso. Ok. Menos um. Então eu conseguindo esse dinheiro. Taca esse money pra cima de mim. Pode mandar, pode mandar. Dead Zeppelin. Dead Zeppelin, ok. Ok. Como faremos isso então? A gente pode pular completamente essa coisa aí. Ok, como a gente faz isso?
Mas a gente não vai pular porque a gente precisa de sol. Então. Ah, poxa. É, isso aqui eu já tenho que pensar mais um pouco nisso. Tá, vamos mandar um zumbi normal aqui. E daí a gente já consegue mais sol. Eu acho que até ele sobrevive um pichuter só. Se não, já manda outro. É, ele sobrevive. Então vai terminar mais rápido isso aqui. Agora a gente manda um carinha pra tirar esse cara daqui. Muito bem. Maravilha. Ah, manda um balde. É, manda um balde aqui que vai ser mais barato. Manda um balde aqui. Ok. Um balde aqui. Eu acho que eu posso pular essa daqui. Não tem problema. Só tem uma flor mesmo. E acho que é isso. Maravilha. Que cervo gostoso, cara. Que delícia. Ok, vai lá. Vai lá. Come cérebro. Descongela aí, fica à vontade. Chega mais perto da lareira. Come esse girassol aí. Muito nutritivo. E para encerrar, mais um cérebro. Delícia. Agora. Oh, que surpresa! Nós desbloqueamos uma nova fase. Me Smash! Oh, temos um gargantio agora. Que custa 300 sóis. É. Ah, é claro que os que não tem defesa tem alho. Maravilha. Mas, felizmente, nós podemos pular por cima deste alho. Ai, ai. Ok, só conseguindo sol pra invocar o exódio aqui. Tu sobrevive os espinhos, né? Yeah! Esse espinho falho aí. Ele passa um pouquinho dele para. Ele fica tipo, é, não faz diferença. É, eu tentei, né? Ai, ai. Ok. Isso aqui tá com cara de que precisa de um pouquinho de garganta. Essa lane aqui tá precisando de um pouquinho de garganta, cara. Oh, não, manteiga! O que eu irei fazer? Mano, um pulador ali. Vai lá. Come esse bichuda. Ah, poxa! Tão perto. Ah, mas o quê? Ah, como assim ele cancela o ataque? Sério? Sacanagem isso, hein? Ok. Aquele outro ali foi sacanagem. Ah, poxa, vai cancelar o ataque também? Não. Palhaço. Ok, me dá todo esse sol. Eita! Ah, que demais, cara. Que demais. Ah, que dá pra fazer aqui? Dá pra mandar um garganto aqui também. Vamos lá, tem um squash, mas. Mesmo se eu não chegar até o squash, eu jogo o meu anãozinho. Então tá de boa. Mesma coisa aqui embaixo, cara. Vamos lá. Ah, eu esmago até os fucking spikeweed. Que demais. E pema. Maravilha. E eu acho que é isso. Ele nem come o cérebro, ele esmaga o cérebro também. Oh não, eu tenho dois curativos agora. Bom. Acho que é isso pra esse vizinho. Yeah! Du-du-du-du-du-du-du-du.
Legal. Próxima fase é o Zambugi. Uou. Ok. Vamos fazer o seguinte. Tu vai comer essa flor. Daí tu vai morrer. É um sacrifício pelo bem da pátria. Muito bem. Daí tu vai comer duas flores, vai ser comido, e daí esse cara vai comer aquela ali. Ok, maravilha. Enquanto isso. Enquanto isso, eu vou colocar um zumbi dançarino aqui. Yeah! Porque assim eu tenho zumbis infinitos! Faz spawn de mais um. Yeah! E daí ele já vai comendo a planta carnívora. Maravilha. Enquanto isso, fazer uma onda de sacrifícios pela pátria aqui. Quantos eu vou gastar aqui? Eu vou gastar 4, que vai ser 200. Ainda vai ser mais barato do que fazer outro zumbi dançarino. Vai lá! Sumona mais zumbis, isso aí! Muito bom, cara, muito bom. Mais zumbis, mais zumbis, mais zumbis. Eu esqueci aí a corda, cara. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Come esse cara. Come esse cara. Rápido, rápido. Muito bem. Ok. Um aqui. Maravilha. Eita, tem um sobrando aí. Consegue chegar lá antes de ser comido? Se não, manda mais um. Eu tenho dinheiro sobrando. Ah, mas o cara aqui vai comer o cérebro, então não faz diferença. É, ele não ia conseguir igual. Mas eu quero comer tudo, então. Vamos lá. Tantos sacrifícios pela pátria aqui em cima, cara. Foi demais. Foi demais. Yeah! Maravilha! Quantos faltam? Mais dois? Mais dois! Three hit wonder! Ok. Eat all the brains. O que podemos fazer aqui? Vamos colocar. Será que dá pra botar um cone aqui? Não, acho que o cone não vai sobreviver até o final. Vou botar um balde. Ok, muito bom. Só preciso de um pouquinho de sol. Só um pouquinho de sol e dá pra botar um cone aqui. Só não bota um imp porque ele ia morrer no fucking pichuter, porque o imp é um inútil. Ele só serve pra sacrifício mesmo. Ai, ai. Ok. Esse cara eventualmente vai chegar no final. Bota um imp aqui de sacrifício. Maravilha. E agora um cone. Vai lá, cone. Usa esse cone. Poder do cone. E aqui a gente pode usar você. Atirar esse cara daqui. E mandar um conezinho. Grande cone. Salve, cone. Agora, aqui temos um problema. Aqui temos um problema. Vamos mandar a escadaria de sacrifício. Um cone. E outro cone. Ah, mas os dois cones vão morrer junto nisso aqui. Ah, pena. São sacrifícios necessários. Entendeu? Eu posso só mandar um imp pra comer o cérebro. Vai lá, imp. Só não chega lá junto com eles, né? Por favor, por favor. PFV, muito bem. E está feito. Está feito. Muito bem.
Grande Imp. Agora só falta mais uma, que é All Your Brains Are Belong to Us. Ok, agora a coisa começa a ficar complicada. Porque tem um tal Nut, um tal Nard. Temos um tal Nard. Temos um Tripitter aqui. Estrelia. Muitos Potato Mines em cima. Tá complicado isso aqui, tá complicado. Aqui que a gente tem. Eu acho que a gente tinha que botar um cara da escada aqui. Acho que ia ser muito produtivo. Poxa. Tem um imã bem aqui. Ah, se eu botar aqui tem esse cara. Porra. Isso aqui complica a minha vida, cara. Isso aqui complica a minha vida. Acho que a gente podia começar por essa. Essa aqui parece uma boa carreira para começar. Então, vamos botar um balde aqui. Droga, eu não. Eu não lembrei do fucking imã. Bom, agora ele mudou de lugar. Enfim, a gente ainda vai começar por essa carreira. Só que dessa vez, vamos botar um cone. Não, vamos botar um balde porque o imã tá no fundo agora. A gente consegue comer pelo menos uma sunflower antes de dele chegar lá. E daí eu mando um cone. Maravilha. Agora aqui. Isso pode ser um problema. Mandar um aqui. Baldinho. Vai lá, meu filho. Tu consegue. Tu consegue, cara. Força. Força nesse braço, meu filho. Ok. A gente já se livra da estrela. Ah, droga. Agora o balde entrou em efeito. Vai, Cone. Corre, meu filho. Corre como o vento. Aqui, bom, um imp pra sacrificar. Ah, tem esse cara aqui. Verdade. Ah, vamos fazer o seguinte. Ou então. Tá complicado, tá bem complicado isso. Tá bem, bem complicado. Ah, porra. Tá, eu vou me livrar desse cara. Esse aqui não vai me matar. Porque se ele me matar, ia ser uma sacanagem. E agora eu vou lá pra trás. Sim. Com isso, eu vou conseguir mais um sóis pra me ajudar. É que eu já posso começar a sacrificar os imps. Sacrifícios pela pátria. Sim. Ok. E daí vai faltar uma lane. Vai lá, meu filho. Come isso aí. Muito bem. Agora a gente só precisa se livrar desse cara. Que não vai me matar, eu espero. Vai lá. Muito bem. Agora é só ir por baixo. E o que está feito, está feito. E agora é só assistir. É, realmente não foi muito difícil o iZombie também. Mas a gente demorou um pouco mais, tá mais comprido do que o outro vídeo. E agora só. Tá com uma armada de imps pra comer isso aqui. Ai, ai. Todos os imps.
Sim, todos os imps. Todos eles. Nossa senhora! Cacete! Tantos imps! Sim, todos os imps. Não dá nem pra cada um dar uma mordida. Só os primeiros 10 dão uma mordida assim, não sobra mais nada. Ok, e agora só sobrou o iZombie Endless. Então, eu vou encerrar esse episódio por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês no próximo episódio de Conquistador Plants vs Zombies, onde nós vamos jogar ou o iZombie Endless ou o Vasebreaker Endless. Que eu tenho a impressão de que vai ser consideravelmente mais difícil conseguir esses dois do que foi o resto dos puzzles. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês no próximo episódio. Castelito. Tchau.